gente faz assim, ó, nas vagens, ó, sacode e vai botando aqui, ó. Aí eu vou enchendo e vou botando no saco. Gente, uma vasilhinha dessa aqui deve ser uns 5 ou 6 reais lá, viu? Tá cara. A menina me disse que 1 quilo de amendoim ela deu 25 reais no quilo de amendoim lá, na capital. E aqui, graças a Deus, fartura, ó. Agora é trabalhoso, viu, gente? A gente já arrancou, agora estamos destalando, ó. Esses miudinhos assim a gente não cata, não. Vai sacudindo. Aí eu vou enchendo e vou botando no saco ali.